E aí, galera que curte fotografia, tudo bom com vocês? Eu me chamo Ana. E eu me chamo Carlos. E se você quer saber quais são as 6 dicas para todo fotógrafo iniciante, continue assistindo o vídeo. Então, galera, a primeira dica é: faça seu portfólio. É muito importante você ter, mesmo no início, o seu portfólio, porque assim, é igual uma loja de roupa, né? Ela precisa ter roupa para poder o cliente vir e comprar. E como você trabalha com imagem, você tem que ter fotos para poder o pessoal vir e falar: nossa, as fotos estão boas, não sei o quê. No início, as suas fotos ficam uma droga, né? Igual todo mundo fica. Uma droga também não, né? Poxa. Fica sobreexposta, não tem foco. Tá bom, não. Não é que as fotos ficam uma droga. Mas é que no início você comete erros, sabe, de iniciante, entendeu? Sim, porque a gente não sabe nada. Então não se cobre, não fique: poxa, o fotógrafo consegue as fotos dele e as minhas fotos assim. Não, não se cobre tanto, sabe? Porque de início as fotos não ficam boas de verdade. Mas aí é estudo, é você fazendo fotos. Tipo, chama seus amigos que você conhece, chama uma pessoa que você queria muito fotografar. E é assim que você monta seu portfólio, é fazendo ensaios de graça mesmo, porque no início ninguém conhece você. Sempre esquece essa merda! Parou! Então, gente, porque no início ninguém conhece você como fotógrafo. Então não vai ter cliente de início. Então você tem que ir fazendo fotos dos seus familiares. É uma prima solteira, faz foto de gestante. Vai fazendo porque aí você vai aprendendo, né? A pegar foco, porque, nossa, ISO. Então, o portfólio, galera, além de tudo, além de ser uma prova viva do seu trabalho, do que você faz, né, como fotógrafo, você vai usar o portfólio para treinar também. Se você tá começando, se você começa do zero, assim como a gente começou, sem ter, assim, um norte, sabe? O portfólio é aquilo que vai te mostrar como você tá indo, como você está se saindo. Você vai fazer as suas fotos, vai de repente comparar com um fotógrafo que você gosta, com um fotógrafo que você se inspira, e aí o portfólio vai ser a sua guia de base, sabe? Para você saber qual caminho você está indo. Você pode de repente usar as suas fotos do seu portfólio para pedir para outros fotógrafos a opinião deles, o que eles acham, porque assim, como a gente cansa de ouvir, as pessoas assim, normais, né, que a gente faz as fotos, elas normalmente não têm o olhar que o fotógrafo técnico, tem, né? É o olhar técnico, sabe? Não consegue ver, de repente, que foi aplicado um dodging burn, ou então que a foto ficou super exposta, sabe? Essas coisas técnicas. Que o horizonte da foto tá torto. É, exatamente. Essas coisas mais técnicas que os fotógrafos normalmente estão mais habituados, que a gente foi aprendendo com o tempo e ainda tá aprendendo a olhar mais essas características, esses detalhes técnicos das fotos. Então, o portfólio é importante por isso, né? Porque além de mostrar como você faz as fotos, ele vai te guiando. É, porque você vai evoluindo, né? Você tá sempre fazendo fotos ali. Então, é sempre tipo: hoje eu não sei nada, mas amanhã eu já sei uma coisa. Então, a próxima foto eu já vou aplicar o que eu sei. E é assim. Não tem uma hora que você fala: pronto, aprendi tudo de fotografia. Não. Você vai sempre estudando e sempre evoluindo nas suas fotos. Não tem um fim, aprendi tudo. É. Porque... acho que qualquer profissão assim, né? Nunca tem um fim, sempre tá aprendendo mais. Sempre tá buscando para poder você ficar ativo no trabalho, no mercado, né? Exatamente. Então vamos lá, galera, a dica número 2. Que, assim, na minha opinião, ela tinha que ser um pouco diferente, mas aqui tá escrito aqui no nosso roteiro, tá escrito que você tem que editar com Lightroom e o Photoshop. Assim, na nossa empresa atualmente só eu tenho editado, porque eu tenho o computador e aí pra mim fica mais fácil do que fazer edição. Mas não é uma via de regra, sabe, editar com os dois, nem assim exatamente com esses dois programas especificamente, porque a gente conhece fotógrafos que editam por outros programas e as fotos deles são tão boas quanto as que são editadas por esses. Então, assim, não é uma via de regra, mas acho que a dica número 2 é: edite suas fotos, sabe? Essa é a dica, porque assim, entregar fotos cruas, de jeito nenhum, quando você faz a foto na câmera, por mais que essas câmeras DSLR ou frame, etc, tudo mais, elas sejam muito boas, sabe? Câmeras profissionais, elas têm uma qualidade muito excelente de foto, mas as fotos, para chegarem a um nível profissional, elas precisam de um pós-tratamento, sabe? E faz toda a diferença. E faz toda a diferença. Porque
A imagem, ela traz a realidade, né? Ela traz as cores da forma como a lente da câmera enxerga e mais parecido com como a gente enxerga. Mas, às vezes, precisa dar uma vida para a foto, dar um pouco mais de contraste, um pouco mais de vibração, de saturação, algumas coisas assim. Às vezes, deixar o foco só na modelo, né? Que a gente faz. Eu não sei porque eu não consigo, eu não edito, né? Sem computador. Mas como é que fala? Aquele que você faz com uma... Você também é um lugar onde você pode exercer sua criatividade. Você pode criar efeitos de luz, efeitos de desfoque, N coisas, sabe? Então, criar efeitos de pôr do sol, de tudo mais. Que é vinheta. Ah, tá. Você pode fazer a vinheta. Já até esqueci por que eu tava falando da vinheta. Mas então, a questão é editar as fotos. Porque, como ela falou, a vinheta também é algo muito importante. E às vezes a gente nem percebe que tem vinheta na foto, assim. Obviamente, se for bem feito e tudo mais. E foi uma coisa que eu aprendi nos vídeos do YouTube, que fazer vinheta é muito importante, porque você direciona o olhar da pessoa direto para aquilo. Exatamente, direto pro seu objetivo, que no caso pode ser a modelo, o animal, que seja o que for. Então você consegue direcionar, e realmente eu fiquei vendo várias imagens, e uma imagem com uma vinheta e uma imagem simples, com vários pontos de luz, o seu olho acaba se desviando para os pontos de luz e não diretamente na modelo. E se desfoca do objetivo principal, exatamente. Então, a imagem precisa de um pós-tratamento, de uma edição. Então, se você vai usar o Lightroom, Photoshop, qualquer outro tipo de programa, use, mas faça. Faça a pós-produção, porque ela é, sim, muito importante e fundamental. Talvez ela que... Não só ela, mas... tem grande importância no diferencial dos trabalhos de fotógrafo. A terceira dica é agregue valor. agregue valor aos seus pacotes. Eu tava conversando com um fotógrafo que mora aqui perto pelo Instagram. E eu tava. Como é que eu faço pra montar pacotes? Quantas fotos eu devo entregar? Essas coisas. E ele falou: pensa como se você fosse cliente. Você acha que venderia X fotos só na plataforma digital por esse valor? E eu fiquei, tá muito, assim, muito pesado pra só entregar isso. E aí ele falou, então é daí que você tem que partir. Aí eu fiquei pensando, nossa, eu posso entregar tanto na plataforma como num DVD, posso entregar tantas fotos reveladas. E por quê? Quando a cliente for ver, ela vai falar, caraca, eles entregam isso tudo por só esse valor. Então a gente... não vai estar tirando, assim, o valor do pacote é dinheiro, mas a gente precisa, vocês precisam, todo mundo precisa agregar valor ao pacote, porque é mais uma motivação para o cliente comprar o seu pacote. E ele vai falar, poxa, o valor tá caro, mas eles entregam tudo isso, então é aceitável pagar. Então, sempre agreguem valor ao seu pacote. Agregar valor é que ela diz, é oferecer mais... Do que apenas as fotos, né? Sim, também. Seria isso. Então, é muito importante. O quarto ponto é... Então, utilize site para entregar as suas fotos. Utilizar a internet, né? Isso foi uma coisa que no começo a gente tinha muita dúvida. Tudo que a gente está listando aqui, a gente já passou e a gente teve muita dúvida no começo. Era coisas que bolavam a nossa mente de uma forma. Dava uma dor de cabeça, nossa senhora. A gente ficou meses tentando solucionar, procurando, pesquisando. Então, essa de entregar as fotos pro site, ela é uma mão na roda. Existem vários sites aí que você pode pesquisar. A gente descobriu também na internet o WeTransfer, que você consegue estar entregando as fotos, você cria links no site. É super fácil de usar. Você cria links no site, aí as suas fotos ficam hospedadas lá, né, no site. Até 7 dias. Durante 7 dias. E aí... Porque esse é o site é de graça, entendeu? Mas tem o Pro também. Aí deve ser mais dias que ficam armazenados. E são 2 GB, né, pra você poder gerar o link. Isso. Até 2 GB. Até 2 GB. Eu acho que também. O Pro deve ser muito mais, mas assim... tem atendido as nossas necessidades de graça, então eu acho que não vejo... não é uma necessidade urgente, eu preciso comprar o Pro. Não, porque o de graça tem atendido bem. Eu acho que o Pro seria mais para arquivos maiores, tipo vídeos grandes, filmes, esse tipo de coisa assim, que se precisasse exportar para a internet. Acho que fotografia
o pacote gratuito fica bem acessível, bem de boa. Então a gente achou esse site, né? E então a gente tem que ter trabalhado com ele e a gente entregar as nossas fotos dessa forma. Então, galera, a quinta dica é recolha depoimentos no final do seu ensaio, dos seus ensaios. Porque assim, só você falando que a sua fotografia é boa, que as pessoas deveriam fazer fotos com você, a pessoa fica meio com o pé atrás, porque, poxa, vou ver mesmo se as fotos deles são boas. E aí elas vão procurar pessoas que fizeram trabalho com vocês pra ver se elas recomendam mesmo. Então, esse depoimento que você recolhe ao final dos seus ensaios é muito bom, porque sai espontâneo e você pode usar, você pode deixar no seu destaque no Instagram, pode deixar um álbum no Facebook, no seu site. Então, quando as pessoas falam assim, não, vou fazer as fotos com ele, mas eu preciso ver se eles são bons. E aí, começa a pesquisar pessoas que fizeram foto com ele. E aí, quando eles acabaram vendo, que tem vídeo lá da pessoa falando, ah, fazer as fotos com ele é muito boa, eles são tão bons, o ensaio passa tão rápido que a gente não percebe, a pós-produção é muito boa, o atendimento, então eles ficam, ah, então realmente esse cara é bom, então eu realmente deveria confiar no trabalho dele. Então sempre, sempre tenha um depoimento de qualquer, não deu pra fazer, eu esqueci de fazer no ensaio, então você entra em contato com o cliente e fala, ei, tem como você me enviar um depoimento seu achando o que você achou do ensaio? Ou quando você for entregar as fotos reveladas, ei gente, o que você achou do trabalho no geral, sabe? É sempre importante ter um depoimento das outras pessoas para fazer o seu trabalho. Porque a pessoa, quando olhar seu portfólio, né, ela vai ver a qualidade das suas fotos, mas ela não tem controle, não tem como saber como é que você trabalha, como é que é a forma que você trabalha, sabe? Como é você nos ensaios. Exatamente, né? Fazendo as fotos. Então, os depoimentos, os feedbacks, né, servem pra isso. Pra as outras pessoas saberem que você é um bom profissional, entendeu? No geral, do início ao fim. Seja um bom profissional pra que esses depoimentos venham de forma positiva, né? Se coloque no lugar do cliente. O que, que ele gostaria do atendimento? Como eu gostaria de ser atendido? Ou o que me faria confortável no ensaio, sabe? Sempre tenta se colocar no lugar do cliente que vocês vão disparar, sem sombra de dúvidas. É isso aí. Então, a dica número 6, galera, confie no seu trabalho. Confie no que você faz. Você, acima de todo mundo, tem que acreditar naquilo que você está produzindo, que aquilo que você faz é algo de qualidade. Assim, obviamente você não vai entregar qualquer coisa, né, para o seu cliente. Você tem que ter um senso, um parâmetro, alguém que você se espelhe, alguém que você ache muito bom, que você fale, caramba, quero que minhas fotos cheguem nesse nível de qualidade aqui. E aí começa a trabalhar em cima daquilo. Mas não se privem tanto, sabe? Porque às vezes ficar a falta de confiança não vai deixar vocês evoluírem, não vai deixar vocês... É igual vocês falarem, ah, eu tô com a lente do kit, eu preciso juntar dinheiro pra comprar uma 50mm, porque com a lente do kit não dá pra fazer nada. Gente, nós somos a prova viva de que dá. Eu acredito que antes de você mudar a lente, você precisa explorar a lente que você tem até o sangue, entendeu? Ela é 18-55, então vai na 24, vai na 55, vai na linha 30-35, explora. E, sabe, às vezes a gente coloca limite, nós colocamos obstáculos, coisas que nem tem. E aí eu vi um fotógrafo que falou nos stories dele, que ele falou, gente, às vezes a gente coloca obstáculo à toa, a gente fica se limitando à toa. Então, sabe, não fica ali preso nos problemas. Se a foto ficou cortada, deixa ela cortada, você faz um site e bota a foto do jeito que é a foto real. Ou... não tenho dinheiro pra comprar uma 50mm agora. Usa a lente que você tem. Dá pra fazer muita coisa com ela. É verdade. Muita coisa. Querendo ou não, uma 18-55 é uma lente que vai de 18mm até 55mm. Você tem muitas variáveis. E tem muitas limitações que as pessoas falam. A gente descobre também com o tempo que a lente é escura, a lente não tem a nitidez que as outras lentes têm. Ok, mas ela é um bom parâmetro para você saber quais são as aberturas das lentes quando você vier comprar aquelas que você está querendo. Qual 50mm, você gosta 35, mais, né? 18, 24, etc. Então você já vai ter uma noção. Eu acho que é por isso que ela já tem esse range, né? Porque você já fica ciente quando você comprar as lentes mesmo. Você já sabe como a foto, como vai,
qual vai ser o enquadramento, tem em cada tipo de abertura, em cada tipo de milimetragem, né, da lente. Então é isso, mas a dica 6 é: confie no seu trabalho, confie no seu potencial e siga em frente, nunca desista, nunca olhe para trás. É isso. Então, galera, o vídeo foi esse. Se você gostou dessas dicas, deixa o seu like, compartilha com todo mundo e comenta aqui embaixo também se você sabia dessas dicas, se você é fotógrafo iniciante, se te ajudou em alguma coisa. E se você quer parte 2 desse vídeo, também deixa aqui, que a gente pode trazer. Você não vai falar nada, você só vai ficar. Então, é isso, galera. Então, muito obrigado por assistir mais esse vídeo aí. Assiste os outros vídeos do canal também, pra dar aquela força, aquela moral pra gente. E continua com a gente, continua assistindo. Se inscreve aí, né, que ela já falou. E, eu acho que é isso. Compartilha pra geral, manda pra todo mundo. Compartilha. Pra geral, manda pra todo mundo. É isso, é nóis. Valeu, até a próxima. Tchau.